gente, começando mais um Diário da Dieta. Uma semana se inicia hoje. Hoje é terça-feira. Maria de fundo, como sempre. E eu não gravei na segunda, porque segunda vocês sabem, é aquela correria, levei a radaça no dentista. Tem vlog aí pra vocês. Foi um dia bem corrido, fiquei o dia todo fazendo as coisas. Então, nem teve alimentação direito. Mas eu não saí da dieta, tá? Eu comi tudo direitinho, mas é. Vocês me entendem, né? Então hoje é terça-feira, já comecei o meu dia fazendo meu café, preparando uma tapioca bem gostosa pra gente aqui, pra mim, pro meu esposo, pra minha filha, porque agora meu esposo trocou de horário, então todos os dias dá pra gente tomar café junto. Então, é isso, gente, vamos começar uma nova semana. Vocês viram aí no último diário da dieta que a gente conseguiu eliminar 2,5 kg, né, do nosso peso que a gente tinha ganhado. Então agora falta bem pouco de novo pra gente chegar no nosso objetivo de 55 quilos. E depois que eu tomar meu café, eu vou vir pra mostrar pra vocês, dar um upgrade aí, como tá o meu corpo agora pra vocês, porque eu dei uma diminuída boa, sabe? Na balança são 2,5 kg, mas as medidas já diminuíram assim, bastante, a olho nu, porque eu nunca medi, né, gente? Eu nunca medi busto, nunca medi cintura, nunca medi bumbum, nunca medi nada, mas a olho nu, eu vendo no espelho, eu sinto que deu uma enxutinha aí, tá? Então vamos começar o nosso dia, né? Então bem-vinda nova semana e vamos começar mais uma semana abençoada no nosso Diário da Dieta. Ó, de café da manhã fiz aqui 3 tapiocas, uma pequenininha para Radassa. Essa aqui é a minha e essa aqui é a do esposo. A minha tem 2 colheres de tapioca e a dele tem 4. E o nosso café preto de sempre, tá? Então bom dia, terça-feira. E o corpo atual tá assim, ó. Eu perdi quase toda a barriga da gravidez. O estômago aqui, ó, diminuiu bastante. Isso aqui era bem alto. Aí a barriga já não tem quase nada, ó. Vou mostrar de longe aqui, ó. Tem quase nada mesmo. A cintura afinou bastante. Eu perdi bastante coxa também. Bumbum também perdi. Perdi tudo, tá, gente? Braço, ó, o braço tá bem fininho. Perdi tudo. E esse é o corpo atualmente, ó. 57 quilos que eu tô, né? 57,500, se eu não me engano. Acho que é isso, 57,5, né? E eu quero chegar a 55. Então falta. Tem uma mocinha passando. Gente, então falta. Não repare, ó. Que coisa bela, hein? Uma meia branca no meio disso aqui tudo preto. Mas isso aqui chama-se frio de inverno, gente. Levantei aqui só pra vocês terem uma noção, porque quando eu fico de blusa, não dá muito pra ver, né, o tanto que eliminou. Mas perdeu bastante, gente. Eu já, assim, olhando o corpo, já estou satisfeita. Mas agora eu quero chegar satisfeita no peso da balança. Quero chegar aos 55, igual eu havia falado com vocês, lembra? Então, que eu quero chegar a 55 quilos porque foi a meta que eu coloquei, né? Que eu queria chegar a 55 quilos. Então agora faltam 2 quilinhos aí pra eliminar. E a gente chega no nosso peso ideal. Então o negócio é não desistir. Então não desiste daí do outro lado, porque eu não vou desistir de alcançar o meu objetivo aqui, tá bom? E se você tem a foto de antes e depois, quando você começou a sua reeducação alimentar, é aqui no canal, por inspiração do canal, me manda lá no direct do Instagram. Eu não vou mostrar pra ninguém, só pra me ver os resultados. Tem muitas meninas que me mandam as fotos do antes e depois e eu fico chocada com o tanto que diminui a circunferência, do tanto que perde. É muito legal essa experiência e a gente pode trocar ideia lá pelo direct no Instagram. O endereço do Instagram tá passando aí, tá bom? Se você clicar na descrição do vídeo, você aperta no link do Instagram e já vai te levar direto pra lá. É muito simples criar uma conta lá no Instagram. E aí você me manda a foto pelo direct, lá também você pode conversar comigo. Às vezes você quer perguntar alguma coisa, mas você não quer colocar nos comentários para as outras pessoas ver, porque você tem vergonha, quer perguntar uma coisa só entre a gente. Lá pelo direct você pode fazer isso, tá bom? Então é isso, gente. Agora eu vou ajeitar minha casa, que daqui a pouco eu tenho que começar a preparar a refeição do nosso almoço. Almoço de hoje, gente, bem no capricho. Olha que prato maravilhoso. Temos aqui, ó, deixa eu levantar o ovinho aqui, ó. 2 colheres de arroz. Aí coloquei 3 de feijão. Aqui tem uma salada de alface temperada só com sal. Aqui tem repolho refogadinho. E daí eu coloquei um pouquinho de extrato de tomate pra ele ficar dessa cor. Cebola, alho, extrato de tomate. E aqui tem moranga, daquele mesmo jeito que eu sempre faço, tá? Então essa vai ser a minha refeição do almoço. E olha que é um almoço delicioso, gente. Tá bonito e tá gostoso. E tudo simples e tudo barato e dentro da reeducação alimentar. Proteína, carboidrato, legume, salada. Então, é isso aí. Bora almoçar.
Chegar no mercado, fui lá fazer a feira da semana, né, para repor os legumes e verduras. No domingo eu comprei banana, alface e couve só. E daí depois ficou faltando para comprar. Então eu fui lá hoje. Para quem mora em Barbacena, eu fui no Sales, tá, gente? Porque lá tem a terça da feira e o preço é muito bom. Então, ó, eu comprei repolho. Olha só, o repolho, que repolho enorme por 2,21, tá vendo? Tava 88 centavos o quilo, olha como que tava barato. Comprei moranga, que vocês sabem que eu sou apaixonada e nunca pode faltar na minha semana, né? Batata doce, quiabo, pimentão, beterraba, cenoura e tomate, ó. Tá vendo? Tomate tá valendo ouro, né, gente? Tava em promoção, tava 2,90 o quilo. Então vale a pena. Então isso aqui tudo deu R$16,99, R$ 17. E daí eu vou repor minha geladeira, né? Porque, ó, tinha acabado bastante coisa, sabe? Eu tô aqui com a couve, o alface que eu coloquei nessa sacola. Ainda tinha uma moranga aqui, tá vendo? Aí tinha umas duas cenourinhas, uma batata doce. Mas eu gosto de repor pra não ficar sem, pra não sofrer tentação, né? Ai, tá pesado. Então é isso, agora eu vou guardar isso tudo pra me tomar um banho, porque eu tô muito cansada. E depois eu vou esquentar o jantar, porque eu já tô morrendo, é de fome. Gente, eu esquentei aqui o jantar, ó. Tem arroz, feijão, moranga. Fiz aqui, ó, um ovo mexido com tomate. Presunto. Aí fiz uma saladona aqui também, ó, de alface com tomate. Tava perfeita a minha janta. Aí minha mãe me grita e fala que fez canjiquinha. Olha só, gente. Ai, isso aqui é tão bom. Aí ela colocou um pouquinho de calabresa. Ela mandou bastante assim, porque é pra mim e pro meu esposo, ó. E tá friozinho, aí eu não vou resistir. Um pratinho de sopinha de canjiquinha. E me contem nos comentários quem já comeu canjiquinha aí, tá? Canjiquinha é muito gostoso. Tem a canjica branca, né? Que tem alguns lugares que fala munguzá, que é a doce. E tem a canjiquinha que é de fazer salgada, ó. Alguém aí já comeu canjiquinha? Se comeu, me contem nos comentários, tá? Então agora eu vou jantar essa Mamãe, sopinha delícia. eu comi tudo. Parabéns, minha gatinha. Coloca dentro da pia, tá? Bom dia, sol, bom dia, dia, bom dia, gente. Mais um dia se iniciando. Hoje é quarta-feira e já preparei o meu café. Vamos começar o nosso dia, que seja um dia muito abençoado na graça de Deus. Ó, preparei aqui a mesa do café. Radassa já tá tomando o cafezinho dela, né, amor? Eu tô bebendo, sabe o quê? E iogurte, Iogurte. muito bem. E eu vou comer, ó, mamão com um pouquinho de chia e aveia. Meu café preto que eu já preparei, que tá aqui, ó. Isso aqui é pro meu esposo, que ele vai comer batata doce. Daí eu vou pegar o meu pão, que eu coloquei aqui na torradinha, que vocês sabem que eu gosto, né? Ó. Já tá bom? Desligar aqui. Pegar aqui, tá quente, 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 quente. E pronto. Então esse vai ser o café de hoje, ó. Mamãozinho, pão e o meu café preto de sempre. Então, bom dia, quarta-feira. De hoje, gente, olha que belo prato, tá me dando água na boca só de olhar. Tem tudo que eu amo aqui. Bom, então temos 3 colheres de arroz, 3 de feijão. Aqui eu coloquei moranga. Aqui temos salada de alface com tomate. E aqui temos, ó, aquele mexido que eu fiz ontem. Coloquei um ovo, tomate e presunto, tá? Então esse vai ser o nosso almoço de hoje, gente. Bonito, barato, gostoso e dentro da nossa reeducação alimentar. Bom apetite para mim, que vai almoçar agora essa comida deliciosa. Bom, gente, cheguei de salão agora e hoje eu vou à igreja. Então, eu comi aquele pão de banana que eu levei, que eu fiz. Aí agora, de lanchinho, antes de ir pra igreja, ó, eu vou comer 2 biscoitinhos de polvilho com um pouquinho de café. Um lanchinho pequeno, mas vai dar para sustentar antes da janta. Então, esse aqui vai ser um lanchinho pré-janta, tá? Jantar. E eu tenho a mesma coisa do almoço aqui. A única coisa que eu mudei, porque no almoço eu comi ovo mexido e agora eu fiz um omelete. E as quantidades, né? Aqui, ó, eu coloquei, ó, 2 colheres de arroz. Aqui tem 3 de feijão. Um omelete de um ovo e sal somente. Aqui tem salada de alface e tomate. E aqui um pouquinho de moranga. Vai ser a minha refeição da noite de hoje. Então, bom apetite na nossa janta de quarta-feira. Hoje. É só pegar o celular. É só pegar o celular. De café da manhã eu vou ter o meu cafezinho preto de sempre. E eu fiz um misto de pão integral com uma fatia de presunto e uma de mussarela. Deu muita vontade hoje, então vai ser o meu café da manhã de hoje, tá? Bom dia, gente. Meu almoço de hoje: 3 colheres de arroz. Aí tem quiabo, carne moída com tomate,
feijão, chuchu e coloquei um pouquinho de angu ou polenta. Não sei como vocês falam. Esse vai ser o almoço de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado de passar mais uma semana comigo. E é isso. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, gente. Tchau.